Fala galera, beleza? Aqui é o Dedé Tank, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E desta vez galera, estou trazendo para vocês um mapa de Minecraft 1.10. Estou aqui na versão 1.10 para trazer um mapa aqui de terror. É um mapa, eu não gosto de mapa de terror, mas que muita gente da minha sala lá da escola, que é meu inscrito no meu canal, tava esperando, é um mapa de terror. Por causa que eles querem me ver assustar. Mas eu acho que esses daqui são os criadores do mapa. Eu só conheço mais ou menos, assisto o canal desse daqui, do primeiro, do terceiro, do... desse daqui, ó. E... só. Só deles. Então, galera, tá em inglês, Pacheco's Hell é o nome do mapa. Vou deixar os créditos dele, todos eles, na descrição. Vou deixar o vídeo também da Tizercraft, que gravou o vídeo completo, falando tudo que estava escrito aqui, ó. E essas coisas. Mas eu não sei ler inglês, então bora começar aqui. Nossa, que tenso. Perigo. Galera, eu posso também fazer episódios dessa série, beleza? Começamos aqui. Pacheco's House. Casa de Pacheco. Nossa, que tenso. Será que tem alguma coisa pra cá? Não. Vou entrar, tentar entrar aqui dentro. Que susto! Já levei susto, galera. Ai, meu Deus. Meu Deus. Vou pegar o livrinho aqui. Como é que pega o livro? Livro, vem pra mim. Aí. Ah, não entendi nada, mas tudo bem. Pegar 10 pãezinhos. Beleza. Tá tenso, galera. Ai, que susto! Levei um susto agora. Olha isso. Olha a parede. Que da hora. Olha aqui. Nossa. Steven, coitado de tu. Nossa. Que da hora, galera. Que susto. Ai. Para de me assustar. Coloco. Buh. Aham, muito engraçado você. Agora assustei com ele. Nossa, eu levo um susto muito fácil. Nossa, mano. Crashou o jogo. Ai. Fechou a porta. Olha essa parede, mano. Ovelha, vaca, villager. E o Steve. Coitadinho do... Que música tensa. Tá, nós. Pra isso. Ah não, quero descer não. Pera aí, galera. Pera aí. Agora não dá pra ouvir nada. Deixa assim. Ah. Baú. Tem um negócio aqui. Vou ler, blá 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 blá. No vídeo da Tizercraft vai mostrar melhor, galera. Então, eu vou deixar na descrição o vídeo que o Mike vai mostrar tudo o que tá acontecendo aqui. Ai! Susto! Susto, velho! Na moral!
Nossa, mano. Kelvin entrou no jogo. Mas galera, a primeira parte da série vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like. Não se esqueça do favorito. Comente no máximo. Eita. Eita. No máximo 5 likes pra mim continuar a série. E o vídeo vai ficando por aqui. Tchau e fui!